vídeo 3, Behind the Stage, dicas de uso de delay e reverb aí hoje. Vou jogar um Arpeggiator 1/16. Deixar o gate em 50, tá bom. Colocar Converge, gosto do Converge. Eu já tenho aqui o grupo que eu gosto de usar. Vou arrastar ele pra cá e vou passar um por um pra vocês verem. E diminuir esse volume aqui também, senão a gente vai ficar surdo. O delay, as configurações dele são essas daqui. Tá no preset 3, 36 de feedback, filtro ligado, dry wet 40, modo fade e ping pong. O reverb são essas configurações aqui. Vocês podem estar olhando aí, copiando. Equalizador, tirando bem sutil mesmo, só tirando as frequências graves, a partir de 1000 Hz até as médias, está tirando também. A gente está pegando só os agudos e médio agudo também, alguns médio agudo. Um saturador com bastante drive aqui, 10 decibéis de drive. Medium curve, color, dry wet 100. E um Spectre, que é o saturador que eu até falei na última aula que eu dei aqui da Waves Factor, que eu uso muito. Vou jogar aqui um Best e um Synth Presence. Diminuir esse volume aqui de novo. E agora é o seguinte, eu vou jogar um Drum Hack aqui. Não, vou jogar um Simpler. Dentro desse Simpler eu vou jogar um. Nossa, desculpa, gente. Vou jogar um Crash aqui. Vou deixar sample e hold. Deixa eu ver os controles dele aqui. O Total Random aqui ele vai randomizar o nosso velocity. Aqui o nosso velocity vai a nota vai estar tocando 4 vezes a cada kick por causa do nosso arpeggiator 1/16, né? E o velocity ele vai nos dar o Total Random vai nos dar a variação desse velocity. Vamos ver. Bem interessante, né? Fica mais humanizado assim, digamos. E agora para finalizar, eu vou jogar um LFO. E eu vou botar esse LFO pra atuar no meu pitch, no transpose aqui, ó. Transpose. E aí ele. Não, não é. Não era no transpose, era no velocity. Deixa eu tirar isso. Para o velocity no pitch, ele tem que mapear. Ah, deixa eu ver se era o transpose, acho que era o transpose mesmo.
entenderem também qual que é o efeito. E aqui, ao invés de eu ter esse simpler, eu vou jogar um serum. Tirar esse LFO, que eu não preciso mais dele. Tá aqui um FM qualquer, vamos ver como que ele tá. Do Total Random, então aqui a gente pode pegar e colocar na matrix velocity mapeando o pitch. Qual que é a ideia disso? Como o nosso velocity está sendo modulado a cada vez que ele toca, ou seja, 4 vezes a cada kick, ele toca em intensidades diferentes, né, a nota. Então, cada vez que ela for tocada, ela vai tocar com um pitch diferente. E no caso, esse master tune aqui global. Vou dar play para vocês entenderem. Por hoje é isso.